Metallica di musei. Preparando qua Dominance di Elbit Test Football. Quando vai andando qui e preparazione per te? Preparazione per te, bom, treinando canando bom. Sowieso treinando duro. Já, te enviava da cansa, por costa, pero tu costa pra bom. Que mesmo. Esta vai duro, vai pé. Quanto tempo tem o Elton? O último de 19 anos de idade. Quanto tempo você tem de treino? Já, me tem de mais ou menos 2 anos de treino, pero 1 ano sério. Que mesmo, sim, bota nada, bota tu costa em banda. Já, sim. E como é decidir escolher deporte aqui? É, deporte que mais corredor, que eu trabalho mesmo escolho com o meu treinador, com a residência que eu já vou aqui, Mohamed Hussein. Então, já está a papel de como eu treino, com tudo assim, então, uma vida interessada em esporte, então, mas como eu sei passa. O que você pensa de meu oponente? É, meu oponente, me admira que ele é duro, ele tem um recorde bastante grande de kickboxing, para um só de MMA, então, já. Se tu vai para Ghana, a me tu vai para Ghana, que mesmo ti seguro que sai que tu vai ter um bom peleia. Como ti pensar de cabe peleia? Como ti pensar de cabe peleia, se não é importante, sabe se a comida vai caber de uma maneira ou outra. Vou ter um mensagem para o oponente? Um mensagem para o meu oponente tá com... Já, ele tem um ganar de MMA, zero perdi, a me tem um perdi, zero ganar. Então me sabe que o nosso dois tá sai com o recorde de 1-1 e dia. Botei um mensagem para o Pueblo de Corsol? Sim, me queria invitar o Pueblo de Corsol para vir aqui. Peleia aqui. Eu sou muito baita em mim, porque o Corsol organizar tem de MMA com kickboxing. Só não perde essa aqui, seguro. Também tem outra peleia. Nos mini event de Mohamed Hussein, com o Pisa Stanley, que vai dar para Belt. Então, yeah, só não perde essa aqui, seguro. Só tem comigo. Sabe, eu estou aqui, preparado. Dominance. Dia 23 de fevereiro, não perder.